O ministro Alexandre Padilha recebeu no Ministério da Saúde parlamentares da bancada do Nordeste para esclarecer alguns pontos em relação ao programa Mais Médico para o Brasil. O programa faz parte de um amplo pacto de melhoria do atendimento aos usuários do Sistema Único de Saúde. O objetivo é acelerar os investimentos em infraestrutura nos hospitais e unidades de saúde e ampliar o número de médicos nas regiões mais carentes do país, como os municípios do interior e as periferias das grandes cidades. De segunda-feira agora até o dia 12 de setembro, nós estamos recebendo os primeiros 1.000 médicos brasileiros que se inscreveram no programa e estão indo atender as unidades básicas de saúde, né? Dá prioridade aos médicos brasileiros. Esse programa, além de ofertar médicos onde não tem médicos, ele vai ajudar a moralizar um problema sério hoje, que os prefeitos ficam reféns de profissionais, tendo que ter que negociar, aplicar só 2 vezes por semana, de 15 em 15 dias. Então, esse programa não vai admitir isso. A bancada como um todo fez uma série de perguntas, levantou questões, mas apoiou de forma unânime a ação do governo Dilma, à frente do ministro Padilha, ao ponto de aprovarmos uma moção de apoio ao programa e de aplauso à ação do ministro Padilha nessa área.